Bom, galera, antes de começar o vídeo, mais uma vez eu sou grato, muito grato mesmo a vocês por a gente ter conseguido chegar a essa meta que eu tava tanto almejando chegar, que é a meta dos 100 mil inscritos. Eu tô muito feliz mesmo por a gente ter chegado. Comenta aí, hashtag rumo aos 200 mil. Mas vamos falar do que vocês querem saber. Daniel, cadê o especial 100 mil? Bom, eu vou explicar. Ó, quem viu na minha aba comunidades, eu postei assim, ó, galera, surgiram temas para eu fazer um podcast. Sim, o especial 100 mil vai ser um podcast com a União 10, do mesmo jeito que teve o podcast Supremo ano passado. Só como é que vai acontecer? No caso, eu vou fazer a semana 100 mil, entendeu? Como é que vai ser essa semana 100 mil? A gente vai gravar o podcast, aí durante essa semana eu vou pegar parte do podcast. Por exemplo, segunda-feira vai ser determinado tema que a gente fala no podcast, aí eu vou cortar essa parte desse tema e vou postar o vídeo na segunda-feira. Aí outro tema que a gente falou nesse podcast, eu vou cortar, pegar essa parte e fazer um vídeo na terça-feira, entendeu? Aí vai ser assim até completar os 5 dias e depois, quando terminar a semana 100 mil, eu vou postar o podcast inteiro para vocês verem, se vocês quiserem ver o podcast todo, beleza? Aí eu vou tentar chamar todo mundo aí da União 10, o Gabriel Cunha, o Luquezinho, o Mosquito, o Viniverso, o Cérebro Espacial, o Relógio Esquisito, até o Sabedoria eu vou tentar chamar. É isso, galera. E aí, galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10, eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, trarei para vocês os aliens selvagens, as formas primitivas. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Mas vamos lá, galera, para contextualizar aqui, o que são esses aliens selvagens? Bom, eles são de uma comic chamada Omnitrix Birk. Para quem não sabe, essa comic ela foi feita pelo um artista lá do OmniHero, que é o Sam64, que ele me ajudou, inclusive, a fazer o roteiro da análise dos 5 primeiros capítulos de OmniHero. Se você não viu, clica aí no card. Mas um salve aí, Sam64. Enfim, nessa comic, o protagonista dela não é o Ben, mas se passa no mesmo universo do Ben Prime, no qual existe uma galáxia em que o tempo é como se ele tivesse parado e, ao mesmo tempo, é um espelho da nossa galáxia. E lá tem versões mais primitivas das nossas espécies e elas são chamadas de aliens selvagens. E mais tarde, o Azimuth, ele iria fazer um Omnitrix separado, só que para guardar o DNA desses aliens, já que uma amostra deles são bem raras. E se elas fossem postas no Omnitrix original, daria conflito com os DNAs já existentes. Então vamos ver aqui os aliens, agora que vocês entenderam o contexto. Vamos lá, começando com o Soberano Selvagem. O Soberano Selvagem, vê que a imagem dele, tipo, ele aparenta estar mais gordão assim, tipo, mais deformado. A cara dele também tá bem engraçada. Dá um ar de selvageria para ele mesmo, né? Dá um ar bem diferente. O Soberano em si, o visual dele, tipo, é bem imponentão, né? Foi baseado em banana. Enfim, o Soberano, ele tem habilidades parecidas com a do Soberano comum. Não são muitas, mas ele, além disso, também pode planar, soltar espinhos e um tipo de instinto selvagem, que isso é um dos defeitos das formas selvagens. Quando você se transforma nelas, meio que você deixa levar pelo instinto da espécie, e ele também não te transforma no ápice da espécie, só que no máximo que aquele ser escaneado em específico pode chegar. E não tem muito o que dizer, até porque é o Soberano, né? Mas os outros aliens, eles têm mais coisa. Bom, agora vamos para o Friagem Selvagem, ou Libélula, como o protagonista chama ele. É engraçado, Libélula, né? O nome do insectoide, se eu não me engano, na Espanha. E o que eu achei interessante desse Friagem Selvagem é que ele tá muito diferente e ele lembra mais o Friagem Supremo pelas cores do que o Friagem convencional, né? Além que, sei lá, a capa dele, né, tá bem maior, bem mais larga assim. E tá num formato assim bem diferente, o corpo dele tá bem bizarro. Só que, sinceramente, eu prefiro o visual do Friagem convencional. Desculpa aí, Sam64. Mas com poderes, a gente entende aqui porque que a aparência dele é assim. Por causa que ele é o oposto do Friagem. Ao invés de soltar gelo e congelar as coisas, sendo o oposto tão extremo que o ápice do seu poder pode ser equivalente a um núcleo do Sol. Se você se perguntar, mas essa não é a versão selvagem? Não faz sentido ele ser tão forte. Na verdade, até que faz sentido, por causa que, usando de exemplo a vida real, uma preguiça na época das cavernas era muito forte, tendo quase a força de um urso. E hoje, uma preguiça não consegue nem atravessar a rua. O Friagem Selvagem é bem mais forte que o Friagem de UAF, ou até mesmo que o de Omniverse. Uma curiosidade é que ele foi inspirado nas concept arts
do Friagem quando tava produzindo a série. Tem vídeo sobre isso, né? O Sabedoria, o Sério Espacial também fizeram, né? Tipo, vídeo sobre as concept arts dos aliens. Eu nem me lembrava, mas realmente, agora que ele falou, eu me lembrei. O Friagem nas concept arts era desse jeito aqui e parece bastante com esse Friagem em Selvagem. Então, eu gostei da referência, mas mais uma vez, eu prefiro o visual do Friagem de UAF, não de Universo, porque, pelo amor de Deus, aquilo ali é um exagero, né? Exagero! Eu prefiro o visual dele daquele jeito. Bom, o Glutão Selvagem, cara, ele tá bem, tipo, fofinho, assim. O Glutão em si, ele é fofo, só que ele parece mais um ursinho de goma, coisa assim. Esse bichinho aqui tá, tipo, bem mais, vamos dizer, com aparência inofensiva do que o Glutão convencional. E bem, diferente do Glutão clássico, lembrando aqui que ele parece mais com o Glutão puro do que com o Turvo. Será que ele tem a forma Turvo? Bom, quem sabe eu faço uma parte 2, né? Aí talvez o artista faça uma versão Turvo pra ele. Mas enfim, o que a gente tem sobre ele é que, diferente do Glutão, ele não pode comer muita coisa. Ele tá lá embaixo na cadeia alimentar, ao contrário do Glutão que a gente conhece. Ele é semelhante a uma lagarta. Ah, é uma lagarta, não tinha percebido isso. Eu não acredito, você é muito burro. Só que um pouco maior. E ele não cospe um ataque tão forte. Na verdade, é forte para insetos pequenos e criaturas sensíveis. Nada muito relevante. Cara, o Glutão foi totalmente nerfado. O fogo, o fato selvagem, cara. Quando eu olho pra essa imagem aqui, eu me lembro daquelas árvores de filme de terror, não tem? Que elas são todas assim macabrasão, né? Tem aquele sorriso maléfico. Esse aí eu gostei, viu? Esse aí dá pra um especial Dia das Bruxas, viu? Salve, galera! Aqui é o Bartolomeu. E bem, o Daniel esqueceu de falar que o Fogo Fato Selvagem tem o visual baseado em sua pré-produção também. É isso. Agora deixem o like ou eu destruo seu universo. Falou! Mas enfim, o Fogo Fato Selvagem... Mano... Agora que eu percebi, Fogo Selvagem foi o primeiro nome dele aqui no Brasil, aí depois mudou pra Fogo Fato. Agora Fogo Fato Selvagem. Ai, meu Deus, eu não acredito. Enfim, ele não tem muitas diferenças do Fogo Fato da série, só que as únicas diferenças reais é que o fator de cura dele é bem mais lento do que o Fogo Fato da série e sua forma também não é tão grande. Mas aí vai a pergunta pro autor: será que esse bicho aqui tem a forma desabrochada? Agora vamos para o Arraia Jato Selvagem, que, cara, ele me lembra mais um arraia do que o Arraia Jato convencional, porque o Arraia Jato convencional... Ele é o que? Um alienígena baseado no Arraia. Esse bicho aqui é mais Arraia do que o Arraia Jato, entendeu? E bem mais monstruoso também. No caso, o Arraia Selvagem, ele é um daqueles casos que ele é mais forte que o atual. Ah, é o contrário aí do Glutão Selvagem, que é mais fraco. E ele, além de não ser muito racional, ele também solta raios tão fortes que são quase duas vezes os raios do Arraia Jato, dos olhos e da cauda juntos. E ele também não tem muitas diferenças. E quando ele solta raios pela cauda, ele se machuca. Ah, então é como se fosse um recoil, né? Quem joga Pokémon tá ligado aí. Bom, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram de comentar aí, se vocês querem mais vídeo assim sobre essas formas selvagens, esses aliens primitivos. Ó, e essa é pra galera da Mino. Se vocês quiserem usar lá essas formas lindas e maravilhosas na Mino, eu autorizo, viu? Pode usar lá, pode usar lá. E deixa aquele like, se inscreva no canal, ativa o sininho, falou e tchau!